É como fazer a transição do on para o OFF. E aí eu quero fazer uma provocação aqui, saber se tem on e off, ou é se é on e o OFF trabalhando junto. Muito Doros. bom. É. Eu acredito que hoje é híbrido total, tá? É, não existe assim. Eu não quero que a pessoa saia do on e vá para o OFF. Eu quero que ela venha também para o OFF, mas continue no on, por quê? Porque a semana inteira eu estou conectado com ela. Então eu preguei. E aí, na semana, tem trechos no YouTube, tem trechos no Instagram, tem a mensagem no YouTube, tem um treinamento online, tem, entendeu? Então, eu consigo usar o online para fomentar o que foi feito no off. Okay? Então, realmente é os dois. Mas eu entendi sua pergunta, né? Como é que eu faço para a pessoa que está ali no on vir para o off? Cara, eu vou ter que dar a mesma resposta: pregação. Eu preciso ensinar para essa pessoa que ela tem que congregar. Que ela tem que misturar a vida, que ela tem que ser discipulada, que ela tem que amar e ser amada. E isso naturalmente vai gerar um desejo dentro dela. Opa, eu preciso ir, eu preciso estar, eu preciso participar. Entendeu? Mas isso não vai fazer ela sair do, do online, entendeu? Como ferramenta. Mas isso vai levar ela para o offline, com certeza.